Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Dos ângulos, outrora apóstolo, dos anjos, agora irmão, a grei que a igreja congrega, estende Gregório a mão, calcando riqueza e glória, do mundo o falso esplendor. Tu pobre seguistes o pobre, de toda a terra, Senhor. Supremo pastor, o Cristo, confia-te a sua grei. De Pedro recebe o cargo, quem segue de Pedro a lei. Da Bíblia com seus mistérios, descobres a solução. A própria verdade te ergue à luz da contemplação. De todos os servos, servo, da igreja, papa e doutor, não deixes o que te seguem nas garras do tentador. Por ti os mais belos cânticos puderam vir até nós. Em honra ao Deus unitrino, ergamos juntos a voz. Não podeis servir a Deus e ao dinheiro. Ouvi isto, povos todos do universo, muita atenção, ó habitantes deste mundo. Poderosos e humildes, escutai-me. Ricos e pobres, todos juntos, sede atentos. Minha boca vai dizer palavras sábias, que meditei no coração profundamente. Inclinando meus ouvidos às parábolas, decifrarei ao som da harpa o meu enigma. Porque temer os dias maus e infelizes, quando a malícia dos perversos me circunda? Porque temer os que confiam nas riquezas e se gloriam na abundância de seus bens? Ninguém se livra de sua morte por dinheiro, nem a Deus pode pagar o seu resgate. A isenção da própria morte não tem preço. Não há riqueza que a possa adquirir, nem dar ao homem uma vida sem limites e garantir-lhe uma existência imortal. Morrem os sábios e os ricos igualmente, morrem os loucos e também os insensatos, e deixam tudo o que possuem aos estranhos. Os seus sepulcros serão sempre as suas casas, suas moradas através das gerações. Mesmo se deram o seu nome a muitas terras, não dura muito o homem rico e poderoso. É semelhante ao gado gordo que se abate. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Não podeis servir a Deus e ao dinheiro. Ajuntai vosso tesouro no céu, diz o Senhor. Este é o fim do que espera estultamente, o fim daqueles que se alegram com sua sorte. São um rebanho recolhido ao cemitério, e a própria morte é o pastor que os apascenta. São empurrados e deslizam para o abismo. Logo seu corpo e seu semblante se desfazem, e entre os mortos fixarão sua morada. Deus, porém, me salvará das mãos da morte, e junto a si me tomará em suas mãos. Não te inquietes quando um homem fica rico e aumenta a opulência de sua casa, pois ao morrer não levará nada consigo, nem seu prestígio poderá acompanhá-lo. Felicitava-se a si mesmo enquanto vivo, todos te aplaudem, tudo bem, isto que é vida. Mas vai-se ele para junto de seus pais, que nunca mais e nunca mais verão a luz. Não dura muito o homem rico e poderoso, é semelhante ao gado gordo que se abate. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ajuntai vosso tesouro no céu, diz o Senhor.
toda glória ao Cordeiro imolado, toda honra e poder para sempre. Vós sois digno, Senhor nosso Deus, de receber honra, glória e poder, porque todas as coisas criastes e por vossa vontade de que existem e subsistem porque vós mandais. Vós sois digno, Senhor nosso Deus, de o livro nas mãos receber e de abrir suas folhas lacradas, porque fostes por nós imolado, para Deus nos remiu vosso sangue, dentre todas as tribos e línguas, dentre os povos da terra e nações. Pois fizestes de nós para Deus sacerdotes e povo de reis, e iremos reinar sobre a terra. O Cordeiro imolado é digno de receber honra, glória e poder, sabedoria, louvor, divindade. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Toda glória ao Cordeiro imolado, toda honra e poder para sempre. Leitura breve. A sabedoria que vem do alto é antes de tudo pura, depois pacífica, modesta, conciliadora, cheia de misericórdia e de bons frutos, sem parcialidades e sem fingimento. O fruto da justiça é semeado na paz, para aqueles que promovem a paz. No meio da assembleia falou palavras sábias. No meio da assembleia falou palavras sábias. Deus o encheu com seu espírito de saber e inteligência. Falou palavras sábias. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. No meio da assembleia falou palavras sábias. São Gregório praticava tudo aquilo que pregava e se fez exemplo vivo dos mistérios que ensinava. A minha alma engrandece o Senhor e se alegrou meu espírito em Deus, meu Salvador, pois ele viu a pequenez de sua serva. Desde agora gerações hão de chamar-me de bendita. Poderoso fez em mim maravilhas e santo é o seu nome. Seu amor de geração em geração chega a todos que o respeitam. Demonstrou o poder de seu braço, dispersou os orgulhosos, derrubou os poderosos de seus tronos e os humildes exaltou. De bem saciou os famintos e despediu sem nada os ricos. Acolheu Israel, seu servidor, fiel ao seu amor, como havia prometido aos nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Gregório praticava tudo aquilo que pregava e se fez exemplo vivo dos mistérios que ensinava. Rendamos a devida glória a Cristo, constituído pontífice em favor dos homens e das suas relações com Deus. E lhe peçamos humildemente: Senhor, salvai o vosso povo. Fizestes resplandecer admiravelmente a vossa igreja por meio de santos e insignes pastores. Que os cristãos se alegrem sempre com o mesmo esplendor. Senhor, salvai o vosso povo. Quando os santos pastores vos suplicavam, a exemplo de Moisés, perdoastes os pecados do povo, por intercessão deles, santificai a vossa igreja, mediante uma contínua purificação. Senhor, salvai o vosso povo. Tendo-os escolhido entre seus irmãos, consagrastes vossos santos, enviando sobre eles o vosso Espírito. Que o mesmo Espírito Santo inspire aqueles que governam vosso povo.
Senhor, salvai o vosso povo. Sois vós a herança dos santos pastores, concedei que nenhum daqueles que foram resgatados pelo vosso sangue fique longe de vós. Senhor, salvai o vosso povo. Por meio dos pastores da igreja, dais a vida eterna às vossas ovelhas e não permitis que ninguém as arrebate de vossas mãos. Salvai os que adormeceram em vós, pelos quais destes a vida. Senhor, salvai o vosso povo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ó Deus, que cuidais do vosso povo com indulgência e o governais com amor, dai pela intercessão de São Gregório Magno o espírito de sabedoria àqueles a quem confiastes o governo da vossa igreja, a fim de que o progresso das ovelhas contribua para a alegria dos pastores. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduz à vida eterna. Amém.